dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo dorime. Bom, estamos aqui na Santos na Área, na Rua Augusta, que futuramente será a Santos Store. Trouxemos aqui um kit chamado Kit para ver o jogo do Santos. Ou mais especificamente, kit para aturar a defesa do Santos. Estamos aqui um óculos, a gente vai tentar entregar para o Lucas Veríssimo, para ele não furar, para ele enxergar bem a bola. Um remédio aqui para caso tiver ataque cardíaco, né? Porque, claro, defesa do Santos... Não pode pensar em defesa do Santos sem tomar um monte de susto. Então temos aqui remédio pro coração. E agora aqui pro ataque do Santos, temos o Super Bonder. Super Bonder bem potente, eu quase não consegui abrir aqui. Pra que o Super Bonder? Bom, vocês sabem que o Patito escorrega pra caralho, né? A gente vai tentar entrar no vestiário antes do jogo, colocar algumas 3, 4 gotas embaixo da chuteira dele, pra ver se ele gruda no campo mesmo, se ele não escorrega. E pro kit aí do jogo ficar completo, claro, não poderia faltar o mais importante pra assistir um jogo do Santos com essa defesa. Escapulário, né? Tem que ter um escapulário aqui pra rezar bastante. Porque com o Veríssimo na zaga, ó, 30 ave-marias por jogo. E Rafa, eu vim com esse kit aí pra esse jogo do Paulistão 2016, mas se fosse um jogo... do Santos de 2008 ou 2009, com que kit você viria? Ah, eu ia vir com o celular preparado já, com o número da ambulância na descagem rápida, porque aquele time era um absurdo, ele fazia a gente querer se matar todos os dias. Estamos aqui com o William e o Luiz, aqui da Santos na área. William, para você, primeiramente, aí, qual que é a expectativa para o jogo de hoje? Ah, estou bem apreensivo para esse jogo, ainda mais porque o Ricardo provavelmente não vai jogar, mas acredito que uns 2-1 tem para fazer hoje, sossegado. Luiz, o que você tem a declarar aí? É, o gol que a gente vai tomar é mais certo do que a vitória, né? Mas estou confiante aí nos 2-1 também. E a expectativa é para o Joel em campo, como titular pela primeira vez? Nosso Akon, né? Nosso Akon brasileiro aí, se Deus quiser, vai representar a 9 aí, se o pastor liberar pra ele e ele começar a desencantar aí, seu artilheiro. Aí, Rafa, você tá, ó, com uma breja na mão, um pernil. Quem do Santos você tá homenageando duplamente aí? Que jogadores? Valência e Paulinho, mestre da bebida. Quantos acham que vai ser o jogo? 3-0, 3 do Joel. Aí sim. Emocionante entrar no Pacaembu de novo. Aqui é o templo do David Braz. Templo de David Braz. Pena que não tá aí pra meter um gol, mas o Veríssimo vai representar ele aí, vai entregar um gol. Vamos aí hoje, mano, dia de 4-0, 4 gols do Serginho. Vamos nessa, caralho. E o passado e o presente são de glórias. Prazer, viver e o Santos morrer. Aí, Lair, expectativa aí pro jogo de hoje? 5-0 é a crise. Hoje é quinta, o fim de semana do Paulinho já começou? Fim de semana do Paulinho começou segunda-feira e acaba domingo. O que você tá achando do jogo? Não, declarar ainda. E esse cabelo? Mano, inexplicável. Eu achava que tava difícil dele ficar mais feio. Que jogada, caralho! 1-0, 1-0, Laí! Porra! O Santos ainda deve pro Rildo, o que você acha disso? Ah, tem que dever mesmo, vai se fuder o Rildo. E ele deve quanto pro Vanderlei? Deve uma cara nova. Mil gols, mil gols, mil gols, só Pelé, só...
só Pelé, Edinho, cheirador. Intervalo de jogo, a gente vai estar aqui com a Michelle. Michelle, o que você achou do primeiro tempo? Achei bom, mas pode melhorar, né? E quanto você acha que vai ser o jogo? 2-0. Então, balanço aí do primeiro tempo. Acho que destaque pro Serginho, tá evoluindo bem, quase meteu um bom golaço. E o Lucas Veríssimo? Ah, foi discreto, pra como não é costume dele, e isso é muito bom. Como assim não é costume dele ser discreto? O que, que ele faz de costume? Ah, ele costuma chamar os holofotes pra ele com belos lances, né? Pro adversário? Isso mesmo. Aí, ó, Santos abriu a camisa do Valência aqui no gramado. E abriu ali também a do Vladimir. Engraçado que ele tá ali, ó. Aonde? Ah, ó, o Valência aqui. Ô, Valência! Ô, Gui, o que você acha do Lucas Veríssimo? Vanderlei acabou de aplicar um drible. Olha lá, Ronaldinho. Como que filma um drible do Vanderlei? Simples, filme o Vanderlei. E o que é mais esperado, o drible do Vanderlei ou o Thiago Ribeiro cortando pro meio e isolando a bola do estádio? Thiago. Quem é Robinho perto do... Quem é Robinho, mano? Fala aí, Michelle. Ninguém. Aê, caralho. Chupa. Chupa, Robinho. Água. Ele tá vendendo água, mano. O que o Paulinho faria aqui? Ah, ele acha estranho. Pra ele é um negócio antinatural. Ele iria aceitar a água dele? Jamais. Acabamos de tomar um gol aí do Mogi, que se fosse o Luiz Felipe na zaga, o Company, não teríamos tomado. Caião, o que você tá achando aí do jogo? Tem que tomar esse golzinho, né? Senão é maçante. Já tá na hora, tipo, tá jogando bem pro caralho. E o Joel? É o ídolo, o novo rei do Pacaembu, caraca. Eu ouvi dizer que quando o Pelé foi pra África parar uma guerra, ele fez um filho na África. Quem é? É Joel o Cruel. Vai entrar o Longuini, deu a louca no Dorival, o gerente tá louco, tá saindo tudo. Vai entrar o Longuini, caralho. Ô Gui, substituição. Entra Neto Berola, sai a nossa vontade de ver o jogo. Puta que pariu, hein, mano? Valência é um gordão, se machucar no peixão. Ele só tem lesão. E agora que entrou o Patito, você vai fazer o quê? Agora que entrou o Patito, eu vou invocar o Super Bombo. Santos, eu até morrer. Santos, eu sou jovem de Santos. Ficamos aí na expectativa de ver o Paulinho em campo. Paulinho Stella. É que, mano, o Paulinho depois do carnaval ele ficou de ressaca, velho. Tá com febre ainda. Tem que esperar, febre, mano, dura. Tem que esperar filtrar o sangue inteiro. Até aí, na Libertadores, ano que vem, ele tá de volta, se Deus quiser. Como que você acha que descobriram a bebedeira dele? A febre dele? Que ele tá com febre. Os caras descobriram a febre do Paulinho, porque ele foi no hospital, fez um exame de álcool e detectaram muito, muito sangue no álcool dele. Vocês acham aí que o Paulinho é o principal causador, transmissor aí do Zika vírus? Porque ele deixa Stella em Stella parada. Ele deixa de Stella parada e são muitas. Mito, caralho! Cê é foda, Joel! Fim de papo, o Santos voltou, caralho! Chupa, começou o ano, porra! Ei, caralho! Que é esse arsenal pesado da polícia aí? Quem que tá aí dentro? Ah, deve ter... Tá todo mundo aí pra buscar o Edinho. Na carona do Edinho. Caralho, mano! Puta, mano, eu tô com febre, eu acho, velho. Caralho, eu tô sentindo uma puta febre, mano. Pera aí. Calma aí, mano. Na moral, eu tô com febre, velho. Calma aí.